السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados os irmãos, no nosso programa de tafsir para o dia de hoje, vamos tomar dois versículos, nomeadamente o versículo 70 e 71 do Surat Al-Ma'idah. No versículo 70, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Estimados irmãos, quando olhamos para este versículo e o versículo a seguir, o versículo 71 do Surat Al-Ma'idah, vamos encontrar aqui um resumo que estes dois versículos fazem da história ou da longa história do povo de Israel, em particular os judeus. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Este trecho do versículo aparece em vários surat. Já vimos no Surat Al-Baqara, já vimos no Surat Al-Imran. لقد أخذنا, na verdade nós tomamos, ميثاق بني إسرائيل, o acordo com o povo de Israel, com os filhos de Israel. Allah sempre recorda-nos que no passado havia feito um pacto com os filhos de Israel. E este pacto, na sua essência, estimados irmãos, não fugia de dois pontos essenciais. Na verdade, estes dois pontos constituem a essência de todo o livro sagrado revelado por Allah, constituem a essência do Din. O primeiro ponto é de adorar unicamente a Allah. O pacto que Allah fez com os filhos de Israel preconizava isto, que eles deveriam se submeter a Allah subhanahu wa ta'ala, adorá-lo, venerá-lo, seguir as suas orientações. O segundo aspecto desse pacto era aceitar, crer, respeitar e seguir os mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala. O dini todo se resume nestes dois pontos: crença em Allah e a maneira de concretizar essa crença é seguindo os passos daqueles que Allah subhanahu wa ta'ala enviou para guiarem a humanidade. Esses são os mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala. Entretanto, o povo de Israel, ao longo da sua história, sempre mostrou-se um povo rebelde. Rebelde por quê? Porque era um povo que sempre procurava fazer com que as orientações de Allah estivessem de acordo com os seus desejos, as suas inclinações e paixões. É assim, quem devia mudar não eram eles. Quem devia mudar eram as ordens de Allah para poderem se encaixar e se acomodar àquilo que eles eram. Então, a partir daí, quando uma pessoa, em vez de mudar, estar à altura do din, ele procura usar o din ao ponto de atender às suas próprias necessidades, às suas paixões e inclinações, esta pessoa naturalmente vai tomar do din aquilo que lhe convém, que vai em conformidade com as suas inclinações. E aquilo que é contrário a essas tendências, ele naturalmente vai abandonar sobre qualquer tipo de pretexto. E foi assim que o povo de Israel viveu ao longo da sua história pelo mundo,
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا. Allah fez pacto com os filhos de Israel. E para compreenderem e cumprir com esse pacto, Allah subhanahu wa ta'ala enviou mensageiros. Mensageiro atrás de mensageiro para recordar os filhos de Israel a respeito desse pacto que Allah tinha feito com eles. Mas qual foi a reação do povo de Israel? Como é que eles receberam os mensageiros? Então vejamos primeiro como é que lidaram com a revelação divina, com as orientações de Allah, como é que eles lidaram, e em segundo vamos ver como é que eles procederam em relação aos mensageiros enviados para guiá-los. Em relação à mensagem, Allah diz: "Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum." Sempre que lhes chegasse um mensageiro com aquilo que ia ao contrário daquilo que era a sua paixão, isto é, qualquer mensagem que contrariava aquilo que eram suas paixões, fariqan kadhabu, uns desmentiam esses mensageiros, wa fariqan yaqtulun, e outros assassinavam. Estimados irmãos, o Qur'an al-Karim fala-nos muito disto, porque está num evidente erro quem pensa que os judeus dos dias de hoje são diferentes destes que estão a ser mencionados aqui. Quem pensar assim está muito enganado. Para pessoas que não tiveram medo de Allah, não tiveram medo de violar o seu pacto com Allah, pessoas dessa natureza não respeitaram Allah, não respeitaram os mensageiros de Allah, vão respeitar a quem? A seres humanos? Vão respeitar Nações Unidas? Não vão respeitar nada. Portanto, engana-se quem pensa que a espinhosa, uma vez cortada e regada com água zamzam, vai dar outra coisa. Não é possível. Espinhosa é espinhosa. Uma cobra, por mais que você dê leite, dá leite mais daquelas coisas que hoje as crianças conhecem, dá pipoca, dá chips. Cobra venenosa é cobra venenosa. Não vai ser outra coisa diferente. E quem nos diz que estes judeus não mudam é o próprio Criador. Ele conhece perfeitamente aquilo que criou. No passado aconteceu, assassinaram profetas, mataram o Nabi Yahya, mataram o Nabi Zakaria e mais outros, tentaram matar o Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Ao mesmo tempo que Allah subhanahu wa ta'ala dizia para o seu mensageiro que, olha, veja só o passado desse povo, se eles foram assim para com os seus mensageiros, que eram judeus como eles, achas que contigo, ó Muhammad, vão ser diferentes? Não vão ser diferentes. E eles sabem que os árabes são os seus primos. Porque Nabi Ibrahim teve o primeiro filho, Nabi Ismail, depois teve o seu filho, Nabi Ishaq. Os árabes vieram da linhagem de Ismail e os judeus vieram da linhagem de Ishaq. Portanto, são primos. Não respeitaram os seus primos. Vão respeitar o que? Os seus vizinhos? Naturalmente que não. E é por essa razão, estimados irmãos, até hoje estamos a viver este conflito da Palestina. Judeu em nenhum momento vai respeitar acordo nenhum no mundo. Disso podem escrever e guardar. Judeu não muda. Entre eles há solidariedade. O mundo inteiro hoje já tem instituições que cuidam de animais, direito dos animais. Não vão encontrar nenhuma instituição que cuida do sangue dos inocentes na Palestina. Isso não vão encontrar. Gasta-se rios de dinheiro para promover futilidades. Não vão encontrar ninguém a gastar um tostão para salvar aquele sangue inocente
que está a ser derramado ali no Médio Oriente. E sempre o culpado sempre vai ser o árabe. Depois o árabe também não aprende. Esse é um outro problema. O árabe, quer seja muçulmano ou não muçulmano, todos eles devem respeito ao Nabi Muhammad a.s. Olha, a história está aqui, nós não estamos a inventar nada, é só voltarmos para a história e consultarmos. Vamos pedir que a história dê o seu depoimento. Pergunte a qualquer pessoa, estimados irmãos, o que é que os árabes eram se não fosse o Islã? Muçulmanos e não muçulmanos. Antes do Islã, os árabes o que é que tinham para dar ao mundo? Os árabes foram conhecidos e entraram no palco do mundo através do Islã. E é este Islã que depois eles vão desprezar. Portanto, o árabe como tal, muçulmano e não muçulmano, deve muito a este din, deve muito ao Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Portanto, não vamos aqui falar, hoje as pessoas tentam reviver a história dos árabes antes do Islã, que eles eram isto, eram aquilo, não tiveram civilização nenhuma. O Islã é que unificou os árabes, fez deles um povo portador de uma mensagem, um povo portador de valores universais. Foi o Islã. Mas hoje, o que é que nós estamos a ver? São os próprios árabes a apunhalarem o Islã. Já viram, estimados irmãos? Até os árabes pré-islâmicos eram mais amigáveis do que talvez estes de hoje. Então, por isso, e depois vejam, o que é que eles tinham? Só viviam numa terra árida, não tinha nada. Veio Nabi Ibrahim para aquelas terras, levantou as mãos, pediu a Allah, warzuquhum minas thamarat, e Allah, dá-lhes rizqi, frutos. Eles não cultivam. Allah subhanahu wa ta'ala trouxe toda a riqueza do mundo, concentrou ali, deu-lhes o petróleo. Já alguma vez viram o zakat de petróleo a vir aqui para a África? Nunca tiraram. E onde é que levam estes dinheiros? Para os bancos da Suíça, para os bancos americanos, e é esse dinheiro que depois é usado contra eles próprios. Por isso sempre nós pedimos aos nossos irmãos árabes, olha, que história é essa? Vocês quando vão para o Ocidente levam dinheiro. Quando vêm para a África só vêm com duan. Não faz sentido. Onde é que está aquele duan de Nabi Ibrahim? Onde é que está? Hoje nós estamos a precisar aqui de escolas, de universidades, estamos a precisar de muita coisa. Mas onde é que estão aquele duá de Nabi Ibrahim? Não fez só para os árabes? Então, estimados irmãos, neste ponto nós temos muito a lamentar por causa da atitude de muitos irmãos árabes, quer sejam muçulmanos, quer sejam não muçulmanos. Então, aqui, estimados irmãos, estes, os judeus, assassinaram alguns profetas, desmentiram muitos profetas, tentaram assassinar o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Mas, e é por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَحَسِبُوا أَلَّا تَكُونَ فِتْنَةٌ. E eles julgaram que podiam fazer todo esse mal, desmentir os mensageiros de Allah, assassinar os mensageiros de Allah, e que nada iria acontecer. وَحَسِبُوا. E eles julgaram: أَلَّا تَكُونَ فِتْنَةٌ. Que não haveria tentação. Não haveria tentação em que sentido? Eles pensaram que Allah simplesmente iria lhes deixar viver, quer dizer, fazer e desfazer, e nada vai acontecer. O resultado de muitos anos a viver desobedecendo a Allah, rejeitando a verdade, Allah subhanahu wa ta'ala imprimiu neles a primeira coisa, fa'amu, imprimiu neles a cegueira. Não que Allah tirou-lhe os olhos, eles veem, mas eles são cegos, não conseguem ver a verdade.
Wasammu, e tornaram-se surdos. A palavra da verdade não penetra aqueles tímpanos. Quando Allah quer desviar alguém, afeta-lhe estes dois órgãos. É cego, não vê a verdade. É surdo, não ouve a verdade. E nós temos que ter muito cuidado com este tipo de sentença. ثم تاب الله عليهم. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala, não obstante, fez com que a sua misericórdia atingisse a eles e perdoou-lhes. Mas o que aconteceu é que ثم عموا وصموا. Novamente eles voltaram para a cegueira e para a surdez. كثير منهم, muitos deles. É verdade que existe uma minoria, mas muitos deles tornaram-se depravados. Wallahu basirum bima ya'malun, mas Allah está atento quanto àquilo que eles fazem, e naturalmente serão recompensados e serão condenados por isso que eles fazem e até hoje estão a fazer. Quando Allah subhanahu wa ta'ala nos conta a história do povo de Israel, é para nós tirarmos de lá lições, não é para ouvir e deixar. O que é que Allah quer nos dizer? Quer nos dizer, ó muçulmanos, não façam o que os filhos de Israel fizeram, não se comportem como eles, senão sofrerão as mesmas consequências. Vão sofrer as mesmas consequências. E é por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala, desde o primeiro momento, não quis que este dine dependesse de um determinado povo. Todos os povos estão em pé de igualdade. Este Islam não se pode dizer que é um Islam árabe, ou um Islam indiano, ou um Islam africano, ou Islam asiático, ou Islam europeu. Islam é Islam onde quer que esteja. As regras são as mesmas. Todos nós estamos em pé de igualdade. Não há aqui muçulmanos antigos, muçulmanos novos, muçulmanos privilegiados, muçulmanos destituídos, muçulmanos ínfimos, muçulmanos importantes. Todos nós estamos em pé de igualdade. A única coisa que marca a diferença entre nós e isso, quem sabe, é Allah, é o temor a Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. O mais honrado entre vós é o mais temente. E às vezes nós ouvimos coisas dessa natureza, assim como os judeus diziam que nós somos filhos de Allah e os prediletos de Allah. Também aqui conseguimos ouvir essas coisas. Há pessoas que pensam que o Islã depende deles, gira em torno de si. Escolha, não, nós, este Islã, nós é que trouxemos aqui. Portanto, somos os donos. Os outros que vêm agora, o que é que tem? Não é assim, estimados irmãos. Hoje alguém pode abraçar o Islã e perceber melhor o Islã do que aquele que nasceu desde o primeiro momento como muçulmano. Todos nós estamos em pé de igualdade. A cada dia nós aprendemos. E é isto que Allah quer nos ensinar. Perante Allah, o único privilégio tem a ver com a maneira como nos entregamos a este dine. Essa aqui é a nossa honra. Então Allah conta-nos estas passagens do povo de Israel, o que eles foram no passado e o que são hoje, para nós daí também tirarmos lições, evitarmos o mesmo caminho que eles trilharam. Então, esta era parte dos judeus. Falta parte dos cristãos, que iremos ver, insha'Allah ta'ala, no nosso próximo programa. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.